Isso doeu, Scott. Quer dizer, se você pretende me analisar, que pelo menos seja um consenso. Érica, como está a sua vida desde que nos conhecemos? Uma palavra? Transformadora. Isaac? Olha, é meio chato ser um fugitivo, mas fora isso eu tô ótimo. Espera aí, não é uma luta muito justa. Então vai pra casa, Scott. Não é muito justo como eles! Vocês não entendem! Ele não faz isso por vocês! Ele fica mais forte e só pensa nele! Te faz pensar que está oferecendo um dom, mas tudo que ele faz é usar vocês como cães de guarda! É verdade. É tudo pelo poder. Não! Você não quer ser como eles! Tá certo. Quero ser como você. Desgraçada. Ai, por que toda cor ela